Bom, aqui você viu que aqui já é outro vídeo do mesmo lugar e para você ver a força que tem a magia do cidadão. É, vai lá, ó. Olha lá, olha. Tá vendo, galera? A força. 12 tipos de magia, olha lá, 12 raios, 4, 15. Conta comigo aí, galera. Que são 15 raios que ele está soltando. Olha lá, ó. Então aí, ó, olha o cidadão o que ele faz. E aqui mata de vez. Escorpião Games está fazendo outro vídeo. O primeiro que encontrei aqui agora, sim, aqui. E ele soltando as magias. Se eu tirar o escudo aqui. Se eu tirar o escudo, essa magia bater aqui, morre na hora. Então, ó, pra lá, ó, o poder. Então, se vocês encontrarem esse cidadão, bote o escudo que aguente. Esse aqui tá no mais 15, viu? Tá equipado no mais 15. Tem vários escudos no mais 15. O que vai até mais 5, tá upado até mais 5. Então, pra você ver, essa magia, vocês pensam que não é nada. Se você tirar uma lasquinha, essa mata, mata, mata de vez. Mata, vem. Olha lá. Eu botei a mira nele. Então, vai ser dois vídeos no mesmo local, praticamente. Um ele me agredindo com as garras dele. Né? As lâminas mortais. E agora é esse turbilhão. Não parece final de ano, galera, tocando foguete, o fogo de artifício. Olha o fogo de artifício aí. Carnaval, hein? Não, mas aqui é para me matar mesmo. Aqui é para me matar mesmo. Sabe o que é matar mesmo? É isso aqui. Então, ó, pela quinta vez eu estou encontrando esse cidadão. Parece que ele não tem lugar e nem hora para aparecer, mas é raro de encontrar. Quem diria que depois que eu baixei água aqui da cidade, eu ia encontrar esse cidadão aqui, né? E botando para correr, viu? Vai ficar longo o vídeo, viu, galera? Vai ser o segundo que eu falei no mesmo lugar. Um ele me agredindo, como você está vendo aí, né? Tá vendo? Depois das magias. Então aqui está. Personagem secreto. Vou fazer outro vídeo, vou deixar guardado. Para depois eu soltar esse vídeo aí, galera. Tá vendo? Então eu vou sair daqui e vou cortar. Vou salvar. Tá vendo, galera? Dois vídeos do mesmo lugar, hein? Porém, um ele tava me atacando e o outro deixei ele pegar uma distânciazinha para ele soltar as magias aqui nessa cabeça dele aí, para você ver que essa magia é forte, né? Eu vou avisar outra vez, não bote o escudo para receber essa carga que vem aí. São 15 raios que ele solta. E se ele pegar de peito aberto, mata você de primeira. Valeu, galera. Vou tornar a correr e tornar a salvar o videoclipe, que esse vai pro segundo vídeo que eu vou fazer com esse cidadão raríssimo de achar. E o Scorpion Games estou achando pela quinta vez agora. Vou repetir, se você joga Dark e já encontrou esse cidadão aqui, dê um oi no canal, se inscreva para dar aquela força, compartilhe para seus amigos e quando tiver na fase do Dark, explore. Explore. Onde você menos espera, ele vai estar lá, escondidinho no lugarzinho. Quer dizer, eu acho que é antes de você matar o chefe da área, viu? Antes de matar o chefe da área, você vai lá, dá uma exploradazinha. Entendeu? Vai lá, dá uma explorada. Será que esse vagante está por aqui? Será que não está?
Entendeu? O negão tá. O escorpião game tá dando sorte de encontrar, porque eu não vou encontrar. Valeu, galera. Aqui eu me despeço e já fui, que eu vou salvar o videoclipe lá na frente pra ele me matar aqui com essa magia. Valeu? Me botou pra correr. Sua vez agora.